Olá, queridos, bem-vindos a mais um vídeo neste canal, bem-vindos à vida de Tatá, bem-vindos aos finalizadores favoritos dos últimos tempos. Separei aqui nesta sacola os finalizadores que eu tenho mais usado nos últimos tempos. Tem gel, tem gelatina, tem creme, tem não sei o que lá, ativador de cachos, enfim. Alguns eu tenho usado frequentemente, sempre que posso, e outros eu peguei pra usar nos últimos dias e falei, meu Deus, por que eu não tava usando esse querido? Mas aí, se você chegou aqui agora e ainda não é inscrito, você precisa se inscrever. Se inscreve aqui pra não perder nenhum conteúdo. Aqui é a Vida de Tatá, eu sou a Tatá. Nós falamos muito de cabelo, tem muitas resenhas capilares rolando. Deixa o like nesse vídeo também, que é importantíssimo, e bora! Vou confessar pra vocês que raramente eu uso um produto sozinho, tá? Geralmente eu uso algum spray que tenha proteção térmica, óleo, pode sempre contar com isso. Mas esses produtos usados também sozinhos funcionam muito bem. Meu cabelo tá no pré-poo, tá? Então assim, não fica esperando muita coisa não, que eu fiz um pré-poozinho com escala. Inclusive, ele está aqui no nosso vídeo. O primeiro produto que eu vou falar como um dos meus finalizadores favoritos. Escala Raízes do Morro. Quem me acompanha aqui no canal sabe que testei esse daqui recentemente, então ele é um dos meus favoritos recentes. Eu acho que de todos os escalas que eu já usei, tirando o Dona Escala, esse daqui é o meu favorito. Ele é muito nutritivo, ele deixa meu cabelo super desmaiado, que também, ó, isso é maravilhoso pra quem tem o cabelo crespo, ressecado, enfim. Escala eu costumo preferir mesmo pra finalizar o cabelo, pra fazer pré-poo, enfim. Como finalizador, esse aqui é o maioral. Ele não é tão consistente, ó, tá vendo? Tem resenha dele aqui, tá vendo? Mas ele também não é o mais molinho. Então eu deixo ele lá no banheiro. Quando eu quero finalizar o cabelo rapidão, debaixo do chuveiro mesmo, é lá mesmo que eu finalizo. Deixo meu cabelo super definido, tá? Talvez não me dê assim, meu Deus, quantos the afters, não sei o quê. Porque não é essa a função dele, não promete fixação. Mas se eu quero volume no dia seguinte, vou nesse aqui, perfeito. Uma coisa que vocês vão reparar nesse vídeo é que a maioria dos produtos tem bastante óleo na composição, tá bom? O próximo é esse ativador de cachos aqui, óleos nutritivos da Colene. Ele tem proteção térmica, promete combater o frizz, promete dar brilho e ele cumpre exatamente o que ele promete. Ele é bem levinho, tá? Mas de alguma forma ele sustenta meu cabelo ali por vários day afters, não sei como ele sustenta. Eu costumo usar ele com o cabelo bem molhado. Ultimamente eu só tenho usado produtos com cabelo bem molhado. Como que você prefere finalizar? Com cabelo bem molhado, encharcado? Apenas úmido, seco? Comenta aqui que eu quero saber. Eu tenho gostado de usar o cabelo bem molhado, encharcadão, sabe? Esse aqui tem 7 óleos na composição, se eu não me engano, é isso? Tem aqui óleo de coco, óleo de rícino, macadâmia, argan, enfim. Gosto muito, é cheiroso e ajuda a desembaraçar meu cabelo, que isso é importantíssimo, eu sempre vou repetir. Se chegou aqui no meu cabelo, já dá aquela desmaiada, já facilita a minha vida. Então, entra nos meus favoritos, ativador de cachos Colene. Eu vi que eles lançaram vários outros produtos novos, uma linha acidificante, uma manteiga acidificante, não sei o que lá. Espero encontrar por aí. Se eu encontrar, quero testar sim. Esse aqui é o lançamento da Elseve, que não é específico para cabelos cacheados, nada disso, mas é um produto que deixa meu cabelo bonito, e cheiroso, com brilho, tendo definição ou não, o cabelo terá brilho, estará selado, me ajuda a desembaraçar. Vou falar isso sempre, porque isso é importante. Tem proteção térmica, tem proteção UV. E o brilho que ele promete vem. E olha que meu cabelo é seco, lá, lá, lá. Geralmente eu não espero tanta coisa assim de produtos, não. Mas pra brilho no cabelo e pra desembaraçar, o cabelo fica cheiroso por dias, é o maioral. Porém, você usa no momento que você quer volume, tá? Porque não define tanto, não deixa ali cacheadinho por vários dias, tá? Se você gosta de volume e o cabelo brilhoso, maravilhoso, selado, você precisa conhecer esse aqui. Uma coisa que eu sempre falo nos meus vídeos de favoritos é que você não precisa dessa quantidade, óbvio. Você precisa se encontrar e achar um que funcione pra você. No começo, eu entendo que todo mundo quer comprar vários, principalmente quem acabou de fazer o Big Shop, quer comprar vários e tal, mas não precisa, gente, não precisa. Compra um, termina ou usa bastante, aí depois você compra outro, sabe? Você não precisa fazer estoque de produto na sua casa, não. Eu tenho muitos produtos porque eu testo muita coisa, eu também dou muita coisa, eu recebo muita coisa, enfim.
É legal a gente fazer rodízio, não vou mentir. Eu gosto de usar um dia um, outro dia outro e tal. Mas você não precisa, tipo assim, se endividar, falir pra testar produto novo. Em nome de Jesus, hein? Em nome de Jesus, eu, hein? Uma marca que tinha que aparecer aqui, vocês já sabem, Soul Power. Esses dois são os meus favoritos ultimamente. Eu também gosto do Sol Mar e Piscina, mas faz bastante tempo que eu não uso. Esse aqui eu amo mais, tá? Que é o abacate proteinado, gosto muito. E deixa meu cabelo selado, com a aparência de selado. Sabe assim, aqui no cocoruto, onde ele é super seco e raramente define? Esse daqui define super. E esse aqui define legal também, mas eu acho que eu gosto mais da emoliência que esse daqui me proporciona. Ele tem o cheiro de coco, às vezes eu gosto, às vezes eu não gosto. Mas eu gosto pra desembaraçar, sabe? Quando o cabelo tá bem embaraçado. E ele me dá day afters também, mas esse daqui me dá mais. E o Curly On Cream? Quem me segue aqui há muito tempo sabe que eu sempre citava o Curly On Cream. Porém, nunca mais eu usei, sabe? Outros foram chegando e eu fui usando, tá? Esse daqui, teoricamente, deveria me dar mais definição. Porque eu tô vendo aqui que ele é pra curvaturas 3ABC, 4ABC. E esse daqui é para curvaturas 2ABC, 3ABC, 4ABC. Mas, de alguma forma, esse aqui me dá mais definição. Não sei se é a forma como eu uso. E eu acho que esse daqui também é mais consistente do que esse. Será que é? Vamos ver. Ó, esse aqui é o de coco. Cheiroso. Hoje eu tô achando bom. Não sei se eu acho esse mais consistente que esse, gente. O que vocês estão achando? Esse parece que é mais consistente, né? Ai, tô confusa. Eu acho que esse daqui me dá mais definição. Quem já usou os dois? Comentem que eu quero saber. Mas eu acho que esse daqui me dá mais definição e eu gosto da fórmula dele, que é bem completa, tá vendo aqui, ó? Tem óleo de abacate, tem colágeno vegetal, tem várias coisas. E os produtos da Soul Power geralmente tem uma formulação assim mais rica. Mas esse aqui ganha desse, mas eu amo os dois. Vou pegar o creme que eu não vou desperdiçar. Que deu pra nada. Vou comentar sobre esse produto aqui, porque é um produto que eu gosto, tá? Mas não é um produto que vende no Brasil facilmente, que é esse Cantu. Eu testei um produto deles que se chama Custard, que também, assim, é surreal. Mas eu só usei uma vez, então não posso dizer, não posso colocar ele aqui nos meus favoritos ainda. Mas esse aqui da Cantu, gente, assim, eu acho que esse ativador de cachos aqui tem aquela questão do óleo, tem, não sei o que, não sei o que. Mas esse daqui é muito diferente. Todos esses produtos que eu tô mencionando aqui tem resenha, tá? Aqui no canal. Mas esse daqui, ele tem um brilho próprio, gente. Eu não sei explicar. Vou mostrar pra vocês. É claro que existem produtos assim no Brasil, mas esse daqui me ganha muito, porque ele deixa meu cabelo super macio, assim, cheiroso, define bem, enfim. Ele é um ativador de cachos, tá? Pra ver o brilho do produto assim, ó. Essa textura. Nossa, eu acho isso daqui maravilhoso, maravilhoso. Então, assim, de repente você tá indo viajar pro exterior, Europa, Estados Unidos, não sei o que lá. Aí você, ai meu Deus, fiquei sem um produto, não sei o que. Eu tô acreditando no seu potencial. Eu sei que você pode ir, sabe? Aí você ficou sem produto, você compra esse. Ele tem um cheirão de coco. Também é um cheiro que, né? Às vezes eu amo, às vezes não, mas é muito bom. Se eu for viajar de novo, vou querer comprar mais. Quem acompanhou os lançamentos de Lola para cabelos cacheados e crespos, a linha Plot Twist? Pois bem, eu estava com a expectativa lá em cima, achando que vinha muito aí, não veio. Na minha concepção, não veio. Manteiga modeladora, não. O gel creme, ok, mas tipo, não. Sabe? Pra não dizer que eu não gostei de nada, eu gostei do creme, que é o creme mais levinho. Tá ali no armário, também não posso colocar ele aqui nesse vídeo, pelo menos não por enquanto. O óleo e o elixir, que é pra raiz, pro couro cabeludo, que eu uso bastante. Mas assim, eu esperava muita coisa da linha e não veio. Eu queria algo parecido com esse daqui. Esse aqui é o creme de pentear modelador, ela é carioca. E esse aqui é pra cabelos crespos, tá vendo? Curvatura 4ABC. E quem assistiu a resenha dele sabe que eu não achei lá essas coisas na primeira vez que eu usei. Porém, eu acho que ele já apareceu em outros vídeos de favoritos, porque assim, mudei total minha concepção, levei pra praia, meu cabelo ficou bonito, ele tem filtro V. Esse daqui define meu cabelo, deixa bonito, eu uso com cabelo bem molhado. Esse daqui me entregou muito mais do que os outros, que seriam todos específicos pra... Enfim, gosto muito desse, ela é carioca. Nunca usei os demais produtos, tá? Essa aqui tem uma linha toda completa, shampoo, condicionador, tem proteína, enfim. Mas esse creme aqui pra cabelos crespos é
O maioral, na minha opinião. Ele é grande, né, menina? Ele não é barato, não, mas ele é grande que só. Eu tenho ele há um tempão e ele simplesmente não acaba. Tá tudo bem, não tô reclamando. O próximo que eu vou mostrar é um produto que toda vez que ele aparece, alguém fala, ah, eu usei e não gostei. Aí eu fico assim, o que é isso? É um filme? Como assim você não gostou? Como assim? Como assim? E eu sei que nesse vídeo vão comentar também, que é essa máscara 2 em 1 da Arvensis. Gente, como assim? Isso é uma maravilha! É um produto que pode ser usado como máscara de tratamento ou como finalizador. Eu prefiro usar como finalizador, que daí ele fica ali no meu cabelo fazendo o que ele tem que fazer. Deixa meu cabelo macio, brilhoso e definido, tá bom? Tira aquela crocância do ressecamento e isso é fenomenal para um cabelo muito, muito seco. Mais do que seco, né? Ressecado. Ele tem o brilhinho, assim, do óleo. Eu gosto do cheiro. Não gosto do fato de ser um pote, tá, gente? Eu tenho preconceito com pote. Mas prefiro um negócio com uma válvula, blá, blá, blá. Mas, enfim, gosto muito desse daqui. Preciso testar os demais produtos da linha. Tipo ativador de cachos, né? Tem umas outras coisas, tem umas linhas diferentes também. Mas, por enquanto, tenho só esse. Afinal de contas, não é barato, tá? Mas, na minha concepção, vale cada centavo. E quando esse pote se acabar, comprarei outro, sim. Agora, caso você esteja se perguntando, ah, você não gosta de gelatina, de gel, de não sei o quê? Você não falou que ia ter? Calma, veio aí. Adivinha, Colene, né, menina? Esse daqui, vou confessar pra vocês que faz uns dias que eu não uso, tá? Mas eu tava numa fase que eu só usava ele, com óleo, sem óleo, cabelo úmido, cabelo molhado, enfim, dava muito certo. Já usei ele também com creme, você acredita? Ele já é um gel creme e eu usei com creme e deu certo. Não sei o que a Colene tá fazendo nesses produtos mais novos assim, eles estão muito bons, muito legais e são produtos baratos. Então, se você tá procurando opções fora de salão online, fora de Novex, tente Colene, tá bom? Esse daqui é o gel creme, promete nutrição e ultra definição e é exatamente o que eu recebo. Ele tem manteiga de abacate, colágeno vegetal. Embora na embalagem não venha escrito que tem proteção térmica, a marca diz que tem, tá bom? Então, lá na marca, no site da marca lá, diz que tem, no Instagram, na verdade, acho que no Instagram que eu vi. Se eu ficasse sem nenhum desses produtos hoje, esse aqui tinha que ter. Porque eu sei que ia dar certo. Ele dá certo todas as vezes que eu uso. Espero que continue assim, hein? Não mete o look, hein? Ele vem escrito que é um condicionador gel creme para pentear, então ele dá uma seladinha também. Mas eu gosto do aspecto do cabelo, do sensorial, macio. E depois, na hora que você vai lavar, também, sabe? Não deixa, não é aquele gel que deixa o seu cabelo super enrijecido, super ressecado. Esse aqui é o meu favorito de todos. Vou confessar que eu tenho gostado muito mais de gelatinas, assim. Muito, muito mais. Nem se compara a como eu era alguns meses atrás. Semanas, tá? Usando vários, assim, que eu gosto mais, quando eu quero mais definição, enfim. E um deles, ó, uma delas, né? Essa gelatina da Colene. Não sei nem se a embalagem tá assim, gente. Que agora tá com a tampa preta, não sei direito. Essa é a melhor gelatina, assim, que eu tenho usado. Eu testei umas boas também. Testei geleia da seda, que foi legal. Testei geleia, testei gel da Novex. Ou é gelatina? Gelatina da Novex também foi boa. Uma outra da Salon Line, que também foi boa. Mas não usei tanto quanto essa. Por isso que ela está aqui nos favoritos. Todos esses produtos são produtos que eu já usei várias vezes. E várias vezes eles... Nossa, eu fico... Meu Deus, caramba, sabe? Esse produto aqui é um produto que tem combinado até com outros finalizadores. Tipo esse daqui, ó. Já usei com ele, já usei com Kerastase, mistura nada a ver, né? E ele dá muito certo, eu gosto muito. É o pote, né? Tem o negócio do pote, blá, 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 blá. Mas eu gosto, é cheirosa também. Eu compro gelatina pra testar, e aí eu prefiro quando eu gosto, né? Porque senão fica aqui pra sempre. E eu tô dando bastante, assim, pra quem me segue, pra quem me cerca e tem o cabelo cacheado e tal, enfim. Eu tô dando bastante dessas gelatinas, mas essa daqui não vou dar pra ninguém, porque eu gosto muito dela. Gente, e aí? Qual desses produtos aqui você já testou? Me conta se você teve a mesma experiência que eu. Se não teve, que é importante, né, pras pessoas verem aí nos comentários e terem um direcionamento melhor. Comenta aí, que é importante também para o vídeo ser mais distribuído aqui na plataforma. Eu gostei muito de gravar esse vídeo, né, porque eu gosto muito de falar blá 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 blá. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like. Eu sei que tá no final. Deixa o like e vai me seguir no Instagram. Porque você é assim. Me segue no Instagram. Vai lá me seguir no Instagram, que a gente conversa pelo direct, enfim. Um beijo. Deus abençoe você. Você é incrível.
icônico. Até o próximo vídeo e tchau!